maior do mesmo nível. Putz, cara, tem alguns mouses menores. Tô pronto já. Tá pronto? Talvez o EC2, né? Que é uma versão um pouco menor Ué? da Zoe. Na própria Razer tem alguns Mas já modelos viu a hora, menores. porque a galera quer ver meu pisto. Mas eu costumo usar um que já é muito parecido com o Defender, que é o EC1A. Não, não era ideia. Tem o lobo vindo aí também, né? Que é Não, mais ou não era menos o bem tamanho do assim, EC1A, assim, não mas é não que eu vai tava ser menor falando. que o DA. Mesmo tamanho, pelo menos. E aí, pode passar ou não? Pode não.